Salve, salve família, firmeza, mais um ilusão, galera. E de hoje, mano, eu vou estar indo na loja buscar o carro que eu comprei, cara. O carro que eu comprei. O carro que eu comprei na loja do meu filho. Ele me vendeu o carro, rapaziada. Eu vou estar indo lá, rapaziada. Então, vocês vão ver qual é o meu novo carro. O carro é top, pai. É isso aqui. Ele me deu isso aqui. De presente. Seu carro que eu vou usar no dia a dia, rapaziada. Usar aqui no dia a dia. Porra, velho. Essa atualização que saiu desse outro fogo. Fogo. Gipão. Táxi, isso aqui. Deixa eu... Tá. Rapaziada, o carro é top, né? Né, rapaziada, top. Então, esse é meu novo carro, rapaziada. O Corvette. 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 Rapaziada, que a loja aqui tem uma oficina, uma loja. Carro. Aí o carro tá com 23 mil km rodados, rapaziada. Com a câmera dourada. Bora lá. Tem um GT. Eu disse o GT agora não. Eu ia comprar o Mustang. Meio milhão pediram o carro. Que não porque dá 1 milhão. Galera, eu vendi por 1 milhão, já tô com os 500 mil.
Vou investir mais meu prêmio nessa loja de carro. Rapaziada, qual é o tema? Então, tentei salvar a dele e sacou mesmo. Mas tirando da loja. Obrigado aí, galera. Então, foi top fazer cara. Não faz drift, eu vou gravar um vídeo específico. Eu não fazer drift com o meu carro. Então é isso, rapaziada. Se gostar do carro, deixa o like. Tamo junto, rapaziada.